Nós estamos aqui na casa do menor, do bairro do Castelão. Vocês podem ver as imagens feitas aí pelo Alano, onde a gente vê que é um ambiente muito propício para o lazer, propício para a recuperação. E este cidadão aqui, este carioca, o Wagner, veio lá do Rio de Janeiro para dar sua contribuição. Ele é o diretor-geral aqui da instituição. O que é a Casa do Menor, Wagner? A Casa do Menor São Miguel Arcanjo é uma instituição filantrópica que tem como missão acolher crianças, jovens e adolescentes em situação de risco. Qual a idade para o acolhimento dessas crianças? Acolhemos crianças de 0 a 18 anos. Quando você diz área de risco, em que sentido é essa área de risco? Consideramos risco toda situação que impede da criança de ter os seus direitos garantidos, né? Abandono, negligência, abuso, né? Exploração sexual, também abuso, exploração do narcotráfico. E vocês trabalham em parceria com alguma instituição, alguma CETECA, Ministério Público? Sim, nós temos parceria hoje com o Conselho Municipal da Criança e do Adolescente, também temos uma parceria com a Prefeitura pela FONSI, né? Também temos com a SEDUC, né? Que é a questão da. Para a gente trabalhar da profissionalização desse jovem, porque não adianta a gente tirar da área de risco, não adianta a gente tirar da rua se a gente não capacita, não qualifica para o mercado de trabalho. Esses jovens, quando eles saem daqui, eles já saem preparados para enfrentar a vida aí fora e recuperados? Muitos já conseguem se recuperar ao longo desse pequeno tempo que fica conosco, mas alguns ainda precisam de um período muito maior. E é onde nós continuamos com ele, faz 18 anos, mas ele continua morando conosco numa casa de acolhimento, de apoio, e é onde que ele continua fazendo uma experiência ainda de profissionalização, né? Porque até os 18, tem muitos jovens que chegam conosco com 16 anos e até os 18 não conseguem ainda dar a volta por cima. O telefone que as pessoas querem te ajudar, se você não tem o telefone, você pode ajudar para ligar para a nossa produção, que a produção tem o telefone, ou então você pode ligar para o 96830672. 96830672.